inquérito sobre o impacto da Covid-19 na saúde mental das pessoas, realizado no ano de 2021, revela um aumento de casos de ansiedade e de depressão nas pessoas, com doentes a ter um agravamento da doença, revela o Instituto Nacional de Saúde Pública. Tivemos situações de doentes que referiram que houve um agravamento da situação, da doença, houve casos, aumentou o número de depressão, aumentou o número de pessoas que estavam com medicação e que começaram a tomar, a reforçar a medicação, e houve novas pessoas também que não estavam a fazer nenhuma medicação e que começaram a fazê-lo tanto para a ansiedade como para a depressão. E segundo o presidente, as mulheres aparecem em maior número de casos de ansiedade e depressão. Também tivemos que as mulheres foram mais sensíveis, não é, a questões de ter problemas de saúde mental mais do que os homens, e o stress pós-traumático também foi referenciado, a fadiga física, o burnout, ou seja, foi um conjunto de questões que foram feitas e que nos mostra que realmente houve esse impacto. Manter um equilíbrio mental exige controle e evitar fadigas. A Covid-19 apanhou o mundo da surpresa e em Cabo Verde o medo e a angústia afetaram a saúde mental de muitas pessoas. Ou seja, que aquela angústia, a incerteza, o medo e vários outros fatores acabaram por influenciar a saúde e as pessoas ficaram afetadas, obviamente, pela pandemia da Covid-19. No estudo foi analisado também o suporte social, onde as famílias também mostraram alguma fraqueza em lidar com algum membro da família com problemas mentais e acabaram por receber também apoio de assistentes sociais.